tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss. Be a legend, not a myth. Yeah. It's obnoxious that I'm conscious. Rapping honest as promise. Try to harness. As an artist, stay modest. It's a long quest. I will not quit till 10,000 people going off. When I drop this, I gotta make it now. Swear to God, I'm breaking out. Swear to God, I'll take a bow. Stand the stage with the crowd. Cause I got it figured out. I'm just honest and I'm loud. Say I'm modest, but I'm proud. No, I never had a doubt. Like yeah. A soldier. I keep on moving forward. Always getting closer. Marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over. Getting closer, I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer, I'm marching till it's over. Yeah, I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I love you. Olha aí, escuta esse papo. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left. And I'm not quite there yet, but those words they'll regret. Cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no.
at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of the sheets. Onto my feet, another cup of coffee and me. That's what I need, my eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Ay, I think I need to be on something medication. I think I need to figure out the segregation. I think I needed just a better education to understand a world that's so complicated. Intoxicated, every night faded, just so I can sleep, thinking that it's aided. I feel hated, I feel hatred. I'm lost deep in my mind that I created. I have dreams where my life is devastated. Feel so real that I wake up shaking. Need thicker skin, cause this life is no haven. Nod your head if you get what I'm saying. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, yo. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I don't really think I understand this world, nah. Got my head spinning round in a circle. Everybody lacks what they need internal, so they compensate with everything external. Not trying to throw shade, no way. I'm just trying to find a meaning of life, hey. There's happiness if you try to live the right way. Forget about what others have and live your life, hey. Be aware of who you are, what you're good at. Take a step forward, see where your foot's at. Stand tall, stand proud, talk loud. Every word out your mouth has purpose now. You just gotta get rid of the bad thoughts. Hating others cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty. You're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. Said you better watch what you're doing, cause I ain't gonna stop when I'm moving. I'm headed to the top, I'ma do it. I'm headed to the top, I'ma prove it. And baby girl, I like what you're doing. Your body's out of sight when you're moving. You look just like my type, so let's do it. You know I'll treat you right, let me prove it. And I could go all night, I'm sick of being nothing. All right, I'm gonna be something. I'll fight with every breath, trust me. I'ma be the one at the top, you can't touch me. I need to find somebody like me, who wants to be something. I bleed with every word coming. I would rather die than be someone who's nothing. I'm the type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes. Cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of Partida encontrada. Não dá pra segurar o fôlego pra sempre. E aí, pessoal, tranquilidade? Olá. Puta merda, que microfone. E aí, como é que vocês estão? Now, and you better stay down, get the hell out of my way.
Uma merda, e você? Eita. Eita, na merda é complicado, hein? A realidade, porra. Fazer o que, né? A vida, né? Que houve que você tá na merda? A vida, velho. É a vida. E você, como é que tá? Tô tranquilo, graças a Deus. Que bom, que bom. Tão aqui no B. Levei um. Tem mais? O Cypher tá na... Tomei. Ótimo jogador vivo. Spike no chão, B. Tinha um pelas costas. Famoso Zé Costinha. Suas invenções têm seu valor. Se alguém perguntar, eu nunca disse isso. Tenho que deter a Reyna. Tô com Spike. O cavalo. Tomei sol na testa. Inimigo no ar. Recarregando. Spike no chão, lá do atacante. Próximo jogador vivo. Localizando. Aí você se entregou. Nossas Restam costas. 30 segundos. Vida digna de salvação. Olha, você tem skin, prazer. Tudo bom? Peguei. Não, pode usar, tô de aves agora, depois eu pego. Você vai aguentar eu pedindo. Tranquilo. Recarregando. Pega eles. Ativando o drone. Ô, porra. Então, cuidar com as costas. Recarregando. Vira. Recarregando. Baixando toxinas. Vixe, o Santos morreu já. Revelando área. Toxina subindo. Pode a gente aí com vocês. Restam 30 segundos.
implantada. Baixando toxinas. Último jogador. Aí, aí no cantinho, no cantinho. Boa. Cuidado. Não, tá lá do outro lado. Isso, aí. Aonde que tava o Spike? Ah, tava ali mesmo. Tava no cantinho, aham. Uhum. Eu vacilei, eu não olhei minhas costas, eu tomei do Scythe. Dá esse pack aí, velho, vou ficar com ela. Ai, sorry, é pra mim ter matado o bicho pra depois ter rushado naquela caixa. Ah, acontece, acontece. Vem alguém comigo aqui. Localizando. Recarregando. Toxina subindo. Spike no chão, A. Bombinho na ponte. Baixando toxina. Contra um. Tomei, tomei. Tem lá em cima. E tem nas costas também. Tá em cima aí, ó. Último jogador vivo. Sei exatamente onde você está. Peça ajuda e você receberá. Eita porra, eu esqueci de ver da minha. Não, foi até bom que eu peguei. Ah, que bom. Do lado. Pô, velho, tá difícil. Sim, demais. Já comigo. Pô, na moral, velho. Que isso, pô, rende não. Rende não. Isso aí. A gente só tá vacilando, pô. Dá pra andar virar, né? Quero te ver rastejar. Eu sou o caçador. Foi dada a largada. 6-80. Mentira. Spike no chão, lado atacante. Matou, mas tomou de lá, né? Tem a Spike.
É, tinha do lado, vai aqui de trás. Chegaram. Spike no chão, B. Ah, que mentira. Ah, pior. Que mentira, velho. Eles me viram ali na minha cortina. Vão morrer desesperados e com medo. Revelando a área. Estão aqui. Toxina subindo. Spike no chão, B. Matei. O último jogador vivo. Baixando toxina. Ah, que mentira. Inimigos. Olhos abertos. Tem skin de Vandal. Me dá skin de Vandal. Alguém tem dinheiro sobrando? Obrigada. Ai, que linda. Obrigada. De nada. Morreu. Spike no chão, A. Tô com a Spike. Baixando toxina. A ultimate não tá pronta. Não existe fuga! Inimigo no ar. Toxina subindo. Último jogador vivo. Quanto eu não consigo dinheiro, cara? Gastam 30 segundos. Ah, que merda. Olhe nos olhos deles enquanto morre. Preciso de entrega. Vamos sufocar todos. Foda que eles estão bem espertinhos. Eles estão rushando, tá foda. Sim. Localizando. Toxina subindo. Já fez barulho mesmo?
Spike plantada. Dardo de choque. Dardo de choque. Baixando toxina. Inimigo no B. Sei exatamente o último onde jogador está. Vivo. Nossa, dos dois lados. Tinha como não. Ainda. Ah, vai dar tempo não, vai dar tempo. Puxa, consegui pelo menos segurar. Ah, agora é pessoal. Eu tenho minha ult. Spike no chão, A. Ah, mataram. Não vai dar tempo. Merda. Vai sim. Vai, vai. Ah, esse mapa também é muito complicado. Minha aljava nunca está cheia. Pai, eu passei direto no negócio. Tem aqui comigo. Inimigo no B. As costas, nas costas, nas costas. Spike no chão, B. Último jogador vivo. Última rodada antes da troca. Não podemos guardar nada depois disso. Gaste tudo. Tô tão pobre que dá pra comprar só essa arma aqui. Dá pra comprar só arma, filho. Tô sem colete agora. Isolar e exterminar. Foi dada a largada.
Quem é o próximo? Toxina subindo. Nossa, que mentira. Spike no chão, ah, último jogador vivo. Você não matará meus aliados. Troca de lados. Caraca, eles estão jogando muito. Gente, 11 a 1. Eu quero dar um tchau. Tô cansada dessa parte. Então bora então, todo mundo sair. Vitória dos atacantes. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Poder simpático. What is even going on? Why the hell do I even write songs? What the hell am I doing here, man? Partida encontrada. Maybe ignorance is bliss. Yo, I'd rather lay in the abyss than be aware of what I missed. Especially if I quit. Yeah, they say the hell is your last day. When you see what you could have became, that day would drive me insane. So I intend on staying my lane. Yeah, I picked a path and I picked the pain. Yeah. Relaxa, já tá tudo planejado. E aí, pessoal, tranquilidade? Olá. Yo, and destiny is a weird thing, yeah, cause it's easier to believe, yeah, that everything is out of your hands, it's part of a plan, so there ain't no need to worry, don't let your vision be blurry, yeah. E aí, tropa, tamo junto, very good, very nice. E aí, bro, tranquilidade? Tranquilidade menor, fala tu. Só na paz. Só. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. No, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they block in your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're doing it. Correta postos. Ah, que mentira. Bastante gente no meio aqui. Magistral.
Fazer coxinha. Anotem suas observações e vamos tentar de novo. Muita gente mesmo, vou tirar a cara. Spike no chão, A. Resta um inimigo. Magistral. Oh. Tão B. Virando. Tem ainda não no ponto. Chega de sova. Torreta a porta. Longo. Chão B. Resta um inimigo. Granada expansiva. Ah, oi, tem. Todos? Mas quero fazer mais testes. É só passar pelos campos de lentidão e já era. Meio. Ah. 120 da Killjoy e 50 do Sova. Tá no meio. Resta um inimigo. Colocando vigia. Spike no chão, A. Restam 30 segundos. Não eram tão bons assim. Olhos abertos. Rita, aposto. Avante!
Não. Localizando. Mira lá, Arthur, tô mirando aí. Mira lá no outro. No outro animal. Chão B. Spike no B. Magistral. Impecável. Por que eles querem tanto morrer? Tem tudo bom. Aqui é o Jair. Um já foi. Caça um inimigo. Espada plantada. Expansiva. É melhor fugirem. Nossa, dentro do banheiro. Não casse o caçador. Correta postos. Venham! Há um desconhecido! Ai, bora lá, time! Revelando a área. Vários inimigos. Ah, não tampa minha visão não, mano. Tô de snipe. Foi mal. 80 do Breach e 34 da Rina. Você não matará meus aliados! Variável eliminada. Resta um inimigo. Spike no chão, A. Granada daqui. Bomba, sei lá que porra é. Spike no A. Restam 30 segundos. Vocês tentaram.
Eu sei o que precisa ser feito. Se eles for pra A, vocês me avisam, fazendo favor. Vou ficar aqui na... Já. Na B. Colocando vigia. Cuida aí da de baixo, cuida aqui no de cima. Beleza. Acho que vai vir A mesmo, hein? Resta um inimigo. Spike no chão. Farofa aqui já. Tem mais não. Você vai segurar a arma. Vamos atrás então. Pegou o TP. Restam 30 segundos. Na cara vai sacanagem. Foi mal, já tava no meio já na hora que começou. Chuva de fogo. Tem dois lá onde eu tava guardando. Não existe fuga! Arre, cara, tome. Plantaram no ar, né? Foi dada a largada. Tchau. Inimigo no ar. Mata e ganha esse clutch aí. Pegou só, né, cara? É foda. Imagina. Clica. Só se eu morro agora. Ai, que fome. Resta um inimigo. Não. Vocês não merecem. Boa. As minhas. Será que eu me embei de novo, hein? Piadinha rápida. Correta a postos. Cuidado com os olhos. Bora lá, time. Tá vindo três aí. Vai mais por aqui não, acho. Despachei.
spike plantada. Contagem iniciada. Inimigo no... Eu sou o caçador! Arma, vai. Trabalho equipe. Spike no chão, B. Tá aqui atrás ainda, tô com ele, vou pegar. Peguei o meu. Recarregando. Última rodada deste tempo. Não podemos guardar nada depois disso. Gaste tudo. Chamando o robô. Sem paz. Você não matará meus aliados. Colocando vigia. Spike no chão, A. Último puta jogador. Que pariu, fui recarregar. Me ter matado os três. Estão voltando, vão B, vão B. Spike plantada. Ah, é melhor que esse fugir. Cara que tá de Alp do outro time. Mesma coisa que tá sendo. Ah! Fui gabar. Troca de lados. Sou eu? Então tá. Para sobreviver, tem que manter a calma. Vamos manter a calma.
Corrida a posto. Spike no chão, B. Último jogador vivo. Oxi. Tchau. O outro tá muito miado também, esse aí. Resta um inimigo. Três. O outro tá lá no B. Ficou com a Spike. Restam 30 segundos. Spike plantada. Espera ele desarmar, bota a cara. Cuidado. Nossa. Tá no CS, tá no CSGO. Resta um inimigo. Match point. Vamos levá-los ao descanso. Pelo menos uma, né, Arthur? Tu é doido. Isso, bora. Bora ver se a gente ganha essa. Colocando vigia. Instalando granada expansiva. Instalando granada expansiva. Acabou. Entra com a bomba. Precisão perfeita. Recarregando. Alarmo boa ao ataque. Resta um inimigo. Magistral. Vitória dos atacantes. Ainda passa aqui pro outro. MVP, caralho. É nóis. Looking so pretty. Goddamn, I'd like to get busy.
Yeah, so baby girl, come with me. Yeah, we take it outside, oh. Yeah, wanna stay up all night, oh. Vocês as armas aqui, putzeta. Você tá doido. And she looks a little naughty, but they say okay. Now I wanna get a drink, just you and me. I don't really wanna think, I just wanna be. She giving third degree burns, man, I think I need a doctor. Gotta be concerned, cause she got me hot and bothered. Everything she learned, didn't get it from her father. Quem tá adulta? But she turns into a monster. Olha o design dela, mano. Chato que não tem aquela personalização de cor, né? Partida encontrada. Isso que é paia. E aí, pessoal, tranquilidade. Rolling and flowing, I'm coasting, I got them all trolling me right. I just keep growing and showing them, knowing I'm owning this flow, you can catch me outside. Gonna get them all. Nossa, eu odeio esse mapa, desculpa do meu coração. Nem vi quem é o time. I'm gonna keep burning and turning the cup, you know I can't stop it until I get dead. Gonna be unstoppable and profitable, cause I got a cop. Cachorro lá de coração, cachorro lá de coração. Ah, morreu gente no nosso time, poxa. Nossa, tanto lá em cima. Deu um monte lá em cima. Revelando área. Último jogador vivo. Ah, bora, bora, gente. É assim mesmo. Quero ver me pegarem. Bora, cara. Let's go. É minha primeira. Acontece, o povo é meio bolado, meio, mas às vezes ruxa muito. Pra que isso? Pra que? Tombei de novo. Tô voltando. Resta um inimigo. Spike no chão, B. Não se preocupe, sua vida não
Recarregando. Já superamos situações piores. Caralho, o pessoal já comprou Vandal, é suicídio isso. Fazer o que se comprar aqui assim, né? Tá aqui na caminho da A. Pra você. Valeu, Sage. Localizando. Cortando a visão. Vagabunda tá pelando. Desse dá a volta. Vai de passão assim não. Deram a volta. Foram B. Spike plantada. Último jogador vivo. Eliminado. Mas tava trancou no bagulho aí, velho. Boa. Boa, boa, jogou bem. Clutch. Foi pra isso que treinei. Olha essa Sage, não tá de brincadeira não. Ela chega chegando. Obrigada. Vou chegar ele, Razer. Inimigo no ar. Ah, deixa no chão, tá. Inimigo no lado atacante. Na moral, você morreu. Vou pegar o lance nas costas, vamos deixar nas costas. Gasta um inimigo. Você me ultrapassar. Boa. Eles vacilou feio, eles lutaram ali no abertão. Oi? Eles lutaram muito aberto, eles vacilou feio ali agora. Bora voar! Eu vou chegar e tu entra. Eu vou entrar junto. Tô voltando pro ver. Até mais. Spike plantada. Plantaram onde? No B? No
Não, acho que não foi no B não, foi, acho que foi no B, foi no B, foi no B. Mano, caralho, mano, que mira cansada que eu tenho. Se você nunca viu um massacre antes, tem um bem aqui. She's on the offensive. I do not know my set list. Still, I'm gonna get lit. Yeah, I have a death wish. Live until I'm breathless. I'ma stay progressive. She gon' stay obsessive. Life is so expensive. I see my brain's defective. Yeah. I think when she's aggressive. Inimigo no B. She snuck into my section. Yeah. I think I learned my lesson. Inimigo no B. Spike plantada. Ai, tomei. Tá não, bandeira. Tá dois. Último jogador. Cortando a visão. Eu já meto o pé já. E agora o que vai acontecer? Notaram algum padrão? Não existe fuga! Sei se puder me reviver, na moral. Restam 30 segundos. Ah, Spike plantada. Resta um mínimo. Recarregando. Ai, um tiro, velho. Acabou a bala.
É B. É B, é B? O Enix tava aqui na... B. Inimigo no B. Você ganha. Tá, deu a pé. Melhor fugirem. Spike no chão, B. Três almas. Resta um inimigo. Quatro mortos. Inimigo no B. Restam 30 segundos. A morte é fria, camarada. Porra, não fiz nada. Boa. Bora pegar os idiotas. Spike plantada. Foi dada a largada. Na moral, você morreu. Último jogador vivo. Localizando. Estão aqui. Tá de ult. Boa, boa. Estamos aqui porque somos os melhores. Não te esqueça disso. Spike no chão, A. Bora aí, vou chegar aqui. Tomando a visão. Tem aqui, né, Reina? Inimigo avistado. Caralho, velho. Ah, tomei. Resta um inimigo. Ah, vai demais, lindo! Lá nas... Melhor marcar... Negócio lá. Último jogador vivo. Chegou, Red! Nossa, esse puta que pariu. Vento.
Me mostra onde ir. Quer que seja. Spike plantada. Mentira, não faltou um pouquinho. Estourou? Última rodada antes da troca. Estourou, mano. Faltou só um tiquinho, velho. Toma cuidado. Tudo que está no chão, B. Somos nós para dizer não. Estão menos um, é sério? Agora que eu vi também, nem sabia. Último jogador vivo. Nossa, ela tomou capa, velho. Oh, de ferrando, ela tomou capa e não morreu. Ela tomou um capão, velho. Vacilei, era pra ter dado tiro normal e depois dado o tiro que dá, sai 3 balas. Porra, pinei pra caralho. Se prepara.
Eu acho que eles foram B. Vocês matam que eles foram B, hein? Eu levei um aqui. Nossa, você liga comigo, tô na dragão. Resta um inimigo. Que joia da máquina. Vamos sempre ficar alternando, tá ligado? Vamos sempre ir em uma, depois na outra, depois a gente vai na outra de novo. Pra eles ficarem confusos. Tenta acompanhar. Até agora ninguém deu para cima de novo. Oxi, como morri, velho. Último jogador vivo. Descarregou, velho. Vacilei pra caralho agora. A gente tem que tomar cuidado, senão eles vão acabar virando, viu? Caralho, nem viu pra cá. Eu tenho ult, galera, eu vou atrás de ult. Aqui. Resta um inimigo. Spike plantada. GG, que deve correr. Caralho, ela tava escondida aqui, mano. Inimigos, olhos abertos.
Mano, agora eu vou lá com você que estourou, eu apareço na vida. Quê? Não, deixa, eu ia direto, mas eu vou na vida logo, pra fazer um fitzinho. Na moral, você morreu. Pontinho já foi. Caralho, mano. O cara é horrível. Também isso ali embaixo. Último jogador vivo. Cuidado. É melhor fugirem. Acontece. Sigam minhas indicações. Eles não podem se reposicionar. Pro nosso azar, eles estão bem atentos agora. Bora pro... pro B agora. Você ganhou. Cortando a visão. Bloqueando a visão. Caralho, mano. Na moral, você morreu. O cara tá cego. Spike plantada. Foi dada a largada. Ai, tia, Costa. Último jogador vivo. Vocês dá trabalho? Que vidas mais sem sentido. Caralho, que desenho. Preciso de ar. Sem rumo agora. Bora ao contrário agora, bora ao contrário aqui, ó. Se não é uma boa, a gente vem por cá. Você agora não matará meus aliados! Mano, esses caras são estranhos. Tá geral na aula, o cara tá na minha fazendo o quê? Olha essa! Essa é um inimigo. Ai, matei o... Tá aí, ó. Isso. Último jogador vivo. Fica aí. Bota a cara, não. Menos 35, não sei. Rala, pode ralar. Pode ir embora. Lote.
Mas boa, boa, segurou, segurou. Isso aqui é o que vale. Tá, só troço. Isso aí. Comida pronta. Inimigo localizando. Vacilou. Tô fudido de vida. Mira pra um câmbio pra outro, mira pra um câmbio pra outro. Último jogador vivo. Caraca, no corredor, a menos 40. Ah, que merda, não vi cara 2. Eu pinei lá em cima também. Acho que vai dar tempo não. Vai, vai. Nossa, base. Mano, naquela rodada aconteceu a mesma coisa, eu pensei que ia dar tempo. Ultimate pronta. Preciso de entrega. Pronto. Valeu. Ativando o drone. Nossa. Spike no chão. B. Recarregando. Localizando. Sua missão não acabou. Da hora. Inimigo no atacadão. Bora, bora, bora. Foi você que soltou a ult. Oh, mas a Spike tá no chão. Oxe, ninguém pegou não. Eu morri, gente. Spike tá no chão. Ah, mano, essa seleção fica escondida, cara. Recarregando. Restam 30 segundos. Corre, corre. Restam 10 segundos. Vai ter que ser na vida, senão vai dar tempo. Não deu tempo. Caralho. Esperem até que apareçam um monstro. E aí? Poxa, tá difícil agora, hein? E olha que estão menos um. É, ele tá jogando bem, cara. Né? Pra
Só tem. Pega eles. Para. Tem GTA. Entra não, tem negócio ali na porta. Spike. Só plantar. Plante a Spike. Você não matará planta meus aliados. Sova. Spike planta. Eles vão tremer. Revelando área. Caralho. Um jogador. Ai, que azar, velho. Não vai perder essa ainda. Que azar. Não quero jogar de sniper, velho. Não tem graça. Hora de se equipar. Foda que esse mapa aqui também é um porre pra jogar, mano. Puta que pariu. Bora ver. Sete, quatro na Kill Joy e nove, quatro na C. Assim. Spike plantada. Inimigo no lado defensor. Te curando. Valorizou. Melo 72 no Phoenix. Dando bom, Jet, fica sede. Último jogador vivo. Resta um inimigo. Mais segura. Que eu não vi. Match point. Essa arma aqui é roubada. Comprei foi a porra de bunda também, aí foi. Bora agora. Bora curtir isso aqui. Arma atrás de você, arma atrás de você. Eu não tinha visto. Inimigo no B. Eles viraram pro B. Na moral, você morreu. Foi dada a largada. Nossa, matei um, mas outro tava de último. Ai, só que atira na, lá em cima do negócio. Tá desarmando. Tomando a visão. Só deu tirada do murinho.
Morte súbita. Hoje a sua mira estiver ruim, não se preocupe. Tem outros jeitos de ajudar. Acho melhor ir na B mesmo. Na A dá tenso. Ó, vai ter uma arena virada aqui, ó. Assim, tá aqui agora. Chão B. Valoriza, time. Calma aqui. Barreira aqui. Nas costas é ela. Último jogador vivo. De cima. Vitória dos defensores. De adiana aí, Igor, pra jogar. Calor, gente. Aí nessa cidade vocês também tá fazendo calor. Drácula Gorne. Apareceu online pra mim, você tem que relogar. Eu vou relogar. Chão aberto. Partida encontrada. Dá pra ter ganho, que é o gente jogou pra caralho. Acontece, pô, às vezes ganha, às vezes perde. Não sei se chegou o jogo. Vale para o milhão o campeão me jogar. Vou pegar uma com B, né, então, né?
Partida encontrada. Oxe, que daram. Adicionou. Around your soul with no control, you can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. Vamos ver se a gente consegue ganhar essa. Ai, ai, demora. Vamos ver se a gente ganha essa, né? Quê? Vamos ver se a gente consegue ganhar essa. Papo, mano, aquela caralho, que azar. Passou o reino aí e o glitch, o vidro. Todo mundo aqui. Inimigo no ar. Tava demais.
Matei um. Spike no chão, A. Nossa, caralho, sorte. Mano, que sorte. Tá... Viu? A gente tá menos um, agora que eu vi. Como assim? Já? Cabal desconectou. Oi? Tal de cabal desconectou. Apague todos. Bom, oh, cara, nem começou, já saiu. Vamos aqui de novo. Com tudo aqui. Tô miado. Comi o bagulho, velho. Tudo. Inimigo no ar. Tomei, morri. Spike plantado. Resta um lado. Mano, amassei, foda-se. Plantaram lá no B ou no C, então nos dois. Acho que foi no C, não sei, do lado. Sai da frente, cara. Foi C. Sei que não vai ter. Sobrou só 78 granadas. Tomara que deixe. Ué, acho que eles vão tentar aqui de novo. Agora vou mudar. Vou ficar aqui no sei que olha. Eu vi aqui duas, nenhuma das duas deu certo, acho que ele não dá. Mano, eu já tô até com o ult, velho. De olho nos ângulos. Inimigo no A. Ele jogou de novo. Ai, a Reina tá aí, menos 40. É dois aí, a Reina tá miada e resto. Não, é assim. Spike plantada. Abate mais, Lino! Resta um inimigo. Desconta um minuto, olha. Desconta um minuto. Ah, desse. É que vai ficar da. Alguém tem um curativo? Acho que eu estourei um dedo. Diário. Ou dois. Dropa aí, ô rei. Obrigado, irmão. Vou ficar aqui no seu de novo. Oi? Eu tô no C de novo. Qualquer coisa, alguém fica no A e um no B. Cobertura, cara. Sem de A.
Mano, tudo lá, tudo lá, tudo lá. Spike plantada. Inimigo no ar. Chegou, Reg. Último jogador vivo. Guarda a sniper. Os caras são loucão, né, velho? Ele ruxa todo mundo lá e planta uma seta, velho. Que vida mais sem sentido. Melhor entregá-las a mim. Pede drop, meu rei. Vou ficar no meio aqui. Mano, pra ser sincero, eu vou marcar da janela. Vários inimigos meio. Tchau. Inimigo do C. Não sei. Recarregando. A sinfonia da morte. É melhor fugirem. Mano, como o cara me matou cego? Último jogador vivo. Eu vou ver. Vou continuar aqui no janelão. Vamos botar eles pra correr! Inimigo no ar! E eles vão tremer! Inimigo
mano, eu pinei tudo, então. Spike plantada. Uma visão. Inimigo no ar. Inimigo no ar. Último jogador. Spike plantada. Inseto. Costa, cuidado que tem um costa aí, ó. Cortando a visão. Último jogador. Ai, mano, que inferno. Ninguém se jogando deles, não, boa. Que? Você falou alguma coisa? É, meus ouvidos estão zunindo. Pegar o pato e o você rico, né? Tá aí, ó. Tomando a visão. Mano, eu sou muito ruim de álcool, cara. Sou muito, muito ruim de álcool. Entendi, você pulou lá de cima. Entendi. Sentido na feio. Inimigo no meio.
último jogador vivo. Spike plantada. Boa. Fiquem vivos. Quero a vida deles, não a sua. Os caras só vão lá, meu. Plantada. Você não matará meus aliados! Última rodada deste tempo. Gastem tudo. Não ficamos com nada. É melhor fugirem. Eles vão tremer. Foi dada a largada. Spike plantada. Troca de lados. Sortudos. Eu pego o que quero. Recarregando.
Cobertura a caminho. Vai plantada. Acho que pode ter. Joy foi pra você ir, ô Cassiano. Resta um inimigo. Somos os melhores. Recarregando. Essa foto é muito bonitinha. Jogador vivo. Spike no chão, lado atacante. Inimigo no ar. Bombinho já foi. Bloqueando você. Ah, mano, cara. Spike no chão, A. O inimigo só parece tranquilo. O coração deles me diz outro. Não vou pra entregar essa porra. Cadê Spike? Eu tô cut.
quê? Eu tô com medo que se eu matar um eu consigo ficar tipo que invisível pro mundo da rua. Último jogador vivo. Não viu ela aqui embaixo, não. Se fica daqui! Eles não têm uma única vida digna. Mano, esquece B, esquece C, não tá dando certo com isso. E aí, senhor? Spike no chão. Eles vão temer. Só plantar. Aonde, em cima, em cima, em cima. Inimigo no ar. Valeu. Recarregando. Sim, velho. Aqui, aqui. Spike no chão, A. Pega eles. Inimigo no A. Tenho a Spike. Abate, é melhor fugirem. Você não matará meus aliados! Spike plantada. Jogador vivo.
Ah, que ódio! Vacilou, tava todo sem chão. Eu pensei que ele ia vir por outro lado, velho. Match point. Nenhum dos meus decks deu pau ainda. Bora comemorar? Vamos ganhar essa. Eu vou voar e eu vou voltar no C. Ah, mano, esse Bruno morre, mano, se ele vem. Inimigo no ar. Chegou, Reg. Chuva de fogo. Último jogador esquivo. Dos defensores. Cara, de lá? Eu vou dormir, mano. Amanhã, mais tarde a gente joga mais. Partida encontrada. Ah, porra. Ai, velho. Sacanagem. Ah, mano, só porque... Opa, opa. É só porque eu ia pegar a Reyna, mano. Foi mal, velho. Se tu falar antes, eu pegava a gente. Relaxa, relaxa. Você pode até tirar a garota de Salvador, mas nunca pode tirar a garota de Salvador. Não, pera. Mano, tem muito cara aqui. Os caras estão fazendo porra, meu Deus.
Spike no chão, A. Último jogador vivo. Vou mostrar para aquele Phoenix o que é fogo de verdade. Colocando vigia. Recarregando. Inimigo no ar. Inimigo abatido. Matei, filho. Fica avançado. Recarregando. Mano, me muito do fundo lá. Último jogador vivo. Que mentira. Granada expansiva. Tá defusando, pai. Eu pego um por um. Vocês limpam o que sobrar. Cara otário, mano. Próximo. Inimigo no ar. Chegou, Red. Costa, Red. Resta um inimigo. Ai. Planta aqui logo, velho. Mano, ele tá portal, eu acho. Último jogador vivo. Aí, boa. Mano, dá a volta pra mim. Não dá muito aí. Parar de jogar a primeira do dia, é horrível, velho. Nunca pare de lutar. Tem que ficar com você. Táticas são melhores que... Vamos usar.
Torreta postos. Mano, eu peguei geral posto aqui, ó. Matei um. O outro tá um tiro. Mano, a gente tá um tiro. O outro ali em cima tá um tiro. Agora o cara só estrafa, velho. Mano, ele tá um tiro ali em cima, velho. Você dá um tiro nele, você mata. Caralho, esse de embaixo. Resta um inimigo. Hora da folga, pessoal. O reggae só começou. Sério que ele tentou me matar na facada. Você me foge. Mano, olha aqui. E fica aí. Eu ia falar pra olhar a costa, mas deixa. Eu vou ter que avançar aqui sozinho, velho. Foda que tem um de Alp, viado. É o de Alp que tá matando. Último jogador vivo. Ah, o cara tá mirado ali já, mano. Torreta destruída. Ele tá mirado. Principal no cu. Recarregando. Torreta a postos. Alguém passou o portal ali, mano. Vai vir de cima. Velho. Ah, mano, cadê o cara de esquerda? Cara? Jogador vivo. Inseto. Eu tô muito ruim, velho. Assim depois que eu atacar. Sono, mano. Morre de sono, mano. Que se render, mano, para com isso, meu Deus. Pra cá o pau no cu. Aí, ó, morreu.
tinha que ir atrás, mano. Vixe, relaxa, bebê. Manda pra gente avançar, mano. Inimigo abatido. Último jogador vivo. Ah, mano, que susto, mano. Spike no deu 80 chão, aqui. Ó. Contagem iniciada. Mano, os caras estão andando em shift, mano. Tá. Comprar algo legal pra matar os inimigos. Compra pra mim? Economizando. Pare de pensar. Este é o meu trabalho. Mano, eu vou no banheiro aqui sozinho, velho. Relaxa aí. Bombinho da porra. O cara me acertou, sei como. Morreu! Na moral, você morreu! Spike no chão, A. Carregando! Calma. Vulnerável. Você não matará meus aliados! Vou chegar, vou chegar. Último jogador vivo. Hora de saltar. Resta um inimigo. Tô com a Spike. Restam 30 segundos. Carrega. Oxi. Vai dar tempo, não, galera. Chega no outro. Restam 10 segundos. Spike plantada. Carrega, carregando. Tá na direita, velho. Esquerda. Desse... Ela tá fingindo, mano. Ela finge. Mas boa, jogou muito, mano. Olhe nos olhos do inimigo. Ajuda na hora. Preciso de ar. Quem é o próximo? Aqui. Inimigo no ar. Recarregando. Eu vou avançar aqui. Pega eles. Cortando a visão. Spike no chão, A. Tocou Spike. Nossa, Spike no chão. Mano, o cara nas costas ali. Resta um inimigo. Recarregando. Último jogador. Sua vida não foi desperdiçada. Eu só morro assim, viado. Lugar legal, mas não pra morrer. Vamos ganhar de vez e dar o pé pra gente. Aqui.
esse cara me matou aqui. Atravessando. Spike no chão, A. Último jogador vivo. Colocando vigia. Ah, torreta eliminada. Você se acostuma. Torreta postos. Spike no chão, A. Último jogador vivo. Mano, o cara lá em cima de Alpe, viado. Nossa, mano. Mano, pra pôr reto. Última rodada antes da troca. Não seja avarento. Gaste tudo antes que acabe. Preciso de uma arma. Recarregando. O que tem que caber agora? Quem é o próximo? Recarregando. Matei aqui do fundo. Spike no chão. B. Matei outro aqui. Esses caras são ruins, mano. Mano, que susto, velho. Último jogador vivo. Ah, mano. Troca de lados. Se prepara, vamos voltar. Nem se rende, velho. Nem se rende. Recarregando. Levei um aqui, pelo menos. Torreta destruída. Último jogador vivo. Boa. Adiós. Spike plantada.
toda a família aqui juntinha. Essa a gente leva. Correta, postos. Chamando o robô. Aí é. Inimigo no A. Mano, segura aí que eu tô chegando. Só segurar. Spike plantada. Inimigo no A. Último jogador vivo. Olha só essa porra, match point. Eu odeio dizer isso, mas é melhor a gente trabalhar em equipe. Qual é o plano? Com certeza que esse moleque passa fora. Tudo lá, velho. Tudo banheiro. Matei um, matei um. Ah, velho. O cara avançou aqui. Último jogador vivo. Vitória dos atacantes.